Olá, estudantes, tudo bem? Bom dia, bom domingo para todos vocês. Professor Admilson Costa, aqui diretamente do meu canal do YouTube. Que prazer ter vocês aqui em meu canal do YouTube, beleza? Bacana? Pessoal, espero poder colaborar com a aprovação de todos vocês. A prova está chegando, a prova é dia 22 agora de janeiro, domingo que vem. Então, estamos a exatamente 7 dias antes de sua prova, certo? Então, elaborei para vocês 10 questões, questões minhas, questões devidamente autorais, questões inéditas. Você não encontra essas questões em um outro lugar. Se você for compartilhar as minhas questões, por gentileza, que seja para fins pedagógicos e não fins comerciais. Se for para fins comerciais, por gentileza, conversar comigo. Beleza? Galera, então estamos iniciando agora. Professor Admilson Costa, História do Ceará, questões autorais. Então, eu elaborei 10 questões, seguindo a cronologia aí do seu edital, para que você possa treinar bem e, logicamente, arrebentar aí para a sua prova, fazer essa revisão final. O material está aqui na descrição do vídeo, fique à vontade para você baixar, para você testar o seu conhecimento. Se você estiver assistindo essa aula depois desta live, né? Seja muito bem-vinda e seja muito bem-vindo também. Se você quiser primeiro responder as questões e depois conferir comigo os gabaritos, fique à vontade. Ok? Beleza. Então, aqui, este é o meu Instagram, professor Admilson Costa, e eu quero, queridas estudantes, queridos estudantes, trocar uma ideia com vocês, tudo bem? Vender o meu jabá aqui. Eu elaborei um e-book, este e-book tem 20 questões. Ele está disponível para você comprar em uma plataforma. Vou mostrar para vocês as informações dele agora, daqui a pouco. Até o momento, hoje é exatamente dia 15 de janeiro. As várias pessoas que adquiriram esse material, nenhuma gabaritou. Ou seja, eu tenho informações que podem te ajudar para a sua aprovação. Questões foram bem elaboradas e você vai conhecer nessa aula a forma que eu faço as questões. Então, se você se interessar por este material, tenho aqui as informações para você adquirir este e-book que eu criei, História do Ceará, Imersão em Questões Inéditas. Você tem 20 questões autorais, 100% inéditas, você não encontra essas questões em outros lugares. Eu fiz todo o gabarito, comentei todas as questões, obedeci à ordem cronológica da História do Ceará. Então você sabe que para quem está se preparando, né, para uma prova da envergadura que é a prova da Polícia Militar do Estado do Ceará, é importante demais ter, né, este algo a mais, este conhecimento a mais. Então, respeitei as principais referências bibliográficas acerca do Estado e também fiz um preço super acessível aí. É um trabalho fazer uma questão, dá um trabalho resolvê-la, né, comentá-la para que você possa aprender sobre. Então, se eu fosse você, eu não perdi essa oportunidade. Sai aí um valor menos de R$ 1 por questão. São 20 questões e eu acredito que a sua aprovação vale mais do que isso. Beleza? Então, feito aqui o meu jabá. Também você pode ajudar o meu canal aqui no YouTube. Você pode se inscrever nas minhas redes sociais, certo? E você pode colaborar sendo membro aqui no canal ou qualquer quantia, 1, 3, 5, 10, R$ 1.000. Vá saber o que você quer doar aí para o canal a partir da minha chave Pix, e-mail, admilsonhistoria@gmail.com. Qualquer colaboração vale muito a pena. E se você tiver gostado do trabalho que você vai encontrar aqui, fique à vontade. Beleza, beleza? Bom demais? Agora então partimos para a nossa resolução de nossas questões. Questão número 1, coloquei aí acerca da era colonial do Ceará, analise os itens. Então você tem que analisar os itens e depois marcar aquilo que está correto. Tudo bem, pessoal? As terras do atual Ceará foram doadas em 1535 a Antônio Cardoso de Barros, mas este nem sequer chegou a visitar a capitania. O comércio do algodão foi decisivo para a vida econômica do Ceará ao longo do século XVIII. Com ele passou a existir uma clara divisão do trabalho entre as regiões do estado. No litoral se encontravam as empresas de comercialização, e no sertão, as áreas para o cultivo do algodão, beleza? O Ceará tornou-se administrativamente dependente de Pernambuco em 1799. Nas décadas anteriores,
o comércio do charque começou a despontar como uma importante atividade econômica, gerando um período de prosperidade para a capitania em comparação a Pernambuco. E aí nós temos que afirmar isso aqui, beleza? Querida estudante, querido estudante, o tópico 1, ele não tem nenhum erro, né? Ele está correto. A capitania do Ceará, ok, doada, como tantas outras, Ceará, né, com S mesmo, tantas outras capitanias tinham sido doadas ali quando Portugal decidiu colonizar o Brasil, mas nós sabemos que a ocupação da capitania do Ceará foi uma ocupação tardia. Ela só vai ocorrer no século XVII, tá bom? Nós temos as expedições do Pero Coelho, nós temos as expedições dos padres, depois nós temos a expedição onde o Martim Afonso está presente e consegue ali, depois de ter ido algumas vezes ao Ceará, consegue de fato organizar esta colonização. A gente sabe que depois chega os holandeses, depois a expulsão dos holandeses volta novamente à administração portuguesa, a região cai sob a tutela de Pernambuco, e aí depois só lá no final do século XVIII, como vocês viram aqui em um dos itens, nós temos essa emancipação. Então o tópico 1 está correto. Se o tópico 1 está correto, apareceu até na cor azul para você aí, eu já posso eliminar aqui das minhas possibilidades de questão a letra B e a letra E, não é isso? É. Beleza, aí fica 1, 1, 2 e 3 e 1 e 3. Olha que interessante. Pessoal, o comércio do algodão foi decisivo para a vida econômica do Ceará ao longo do século XVIII? É importante lembrarmos o que é século XVIII, 1701 a 1800, né? Então, não. Quem é que foi tão importante assim para o Ceará? Foi o cultivo do gado bovino, a criação, né, perdão, do gado bovino, ou seja, a charqueada, certo? Então, o tópico 2, ele está devidamente equivocado. Quando a gente também fala da charqueada, muitos autores vão dizer o seguinte, que houve sim essa clara divisão do trabalho, tudo bem? E que as charqueadas ficaram ali mais próximas ao litoral e as fazendas de criação do gado mais ao sertão, tá? Então, o tópico 2 está equivocado, não se fala aí do algodão neste momento. Se o tópico 2 está equivocado, a letra C não nos atende, tudo bem? O Ceará tornou-se independente de Pernambuco em 1799, pessoal? Tornou-se, é isso mesmo, está correto. Nas décadas anteriores, o comércio do charque começou a despontar. Na verdade, o comércio do charque já vinha no século XVIII. Na verdade, o que a gente tem ao final do século XVIII é a concorrência do charque do Rio Grande do Sul, as secas no Ceará, e aí nós temos o declínio das charqueadas, não quer dizer que elas acabaram, né? Mas a gente tem um declínio de como principal atividade econômica ao ponto de dar esse ar de prosperidade. Inclusive, a própria dinâmica da cotonicultura, ela colabora para o processo de separação em relação a Pernambuco. Tudo bem, pessoal? Então, aqui, o correto seria, ao invés da palavra charque, né, o comércio do algodão. Ah, então, beleza. Letra A é o nosso gabarito. Espero que você tenha acertado, querido estudante, querido estudante. Me fala aí no chat se você acertou ou não, beleza? E você que estiver ao vivo, por favor, dê o ar da graça, fale de onde você está falando para que eu possa conversar com você também. Beleza, beleza? Bom demais, eu vi que nós temos umas pessoas ao vivo aí, olha que legal. Vamos que vamos. Querido estudante, então, gabarito letra A de Admilson, de aprovado, que será o que acontecerá com você na semana que vem. Eu ouvi um amém? Ouvi, hein? Espero que tenha ouvido. Questão 2. O comércio do charque foi decisivo para a vida econômica do Ceará ao longo do século XVIII e XIX. Sobre a economia colonial do Ceará, é correto afirmar. O charque foi de vital importância para a capitania do Ceará, elevando-a à principal capitania do Nordeste da colônia. Ok? Ó, temos ao vivo aí, ó, o Kaique Oliveira falando de Salgueiro de Pernambuco, o Micailson Borges falando de Teresina no Piauí e o Henrique dos Santos que está aí junto conosco também. Beleza? Bom demais? Então vamos lá, dando continuidade aqui à nossa live. Olha. Então, letra A, pessoal. A letra A está falando que o charque foi de vital importância para a capitania do Ceará, elevando-a principal capitania do Nordeste da colônia.
Letra B. A cana-de-açúcar, desde o século XVI, se afirmou como principal produto de exportação do Ceará colonial. Letra C. A pecuária se mostrou o um empreendimento mais barato que o da cana-de-açúcar, tendo como mão de obra o índio domesticado. Letra D. A cotonicultura proporcionou a ampliação dos números de fazenda e a criação das vilas, como a de Icó, em 1738. O Wellington Lima também chegou aí, ó. Fortaleza, Ceará. Seja muito bem-vindo. O Henrique é de Dermeval Lobão, no Piauí. Olha que legal. Muita gente, hein? A cotonicultura proporcionou a ampliação dos números de fazenda e a criação de vila, como a de Icó, em 1738, mesmo em pequena quantidade para o manejo do gado, o escravo africano trazido direto dos portos africanos para o porto de Aracati, foi de vital importância para a economia cearense. Minha querida estudante, meu querido estudante, futuras aprovadas e futuros aprovados. A letra A está devidamente errada, porque nós não temos o Ceará em nenhum momento, ele foi a principal capitania do Nordeste, né? Inclusive, ela foi subalterna a Pernambuco aí por muito tempo. Então, a letra A equivocada. Nós sabemos também que, diferentemente de outras regiões no Nordeste açucareiro, de outras regiões no Nordeste colonial, nós não temos o Ceará se firmando ali como grande produtor do açúcar. O que vai colocar o Ceará no mercado internacional será o algodão, tudo bem? A pecuária se mostrou um empreendimento mais barato que o da cana-de-açúcar? Sim. Tendo como mão de obra o índio domesticado? Também. Ah, eu preciso de um contingente de trabalhadores para a criação do gado bovino, para a produção da charqueada, enfim, preciso. Mas eu não preciso tão quanto precisava a economia do açúcar, né? Uma grande quantidade de mão de obra, principalmente alimentada ali pela escravidão dos africanos, ok, pessoal? E aí nós temos essa grande utilização, essa grande, né, utilização dos escravos, perdão, dos indígenas, né, domesticados, principalmente ali naqueles que gerariam os futuros, digamos assim, os futuros boiadeiros, tudo bem? Então, de vital importância levar isso aí para a sua prova. Tranquilidade até aqui? Tá. A cotonicultura proporcionou a ampliação do número de fazendas? De repente você pode até falar que houve um aumento ali de áreas por causa do algodão, tudo, mas essa criação de vilas, por exemplo, a de Icó em 1738, lembremos aqui da cronologia, né? 1768, século XVIII, início do século XVIII, eu tenho a charqueada. Então, aquelas rotas que nós temos do Ceará de dentro, Ceará de fora, foram criando vilas, que foram criando regiões de extrema importância. Tudo bem, ok. Mas falar que foi o algodão que ampliou essa perspectiva dessas fazendas, não. É importante também lembrar que ainda no século XVII, nós temos a doação das sesmarias, né? Essas propriedades de terra que foram dando aí subsídios para a formação, então, de várias regiões produtoras. Tranquilidade, queridos? Beleza, beleza? Bom demais. O Kaique perguntou se o índio também, né? Mas não necessariamente somente o índio foi se tornou um vaqueiro, tá bom? Mesmo em pequena quantidade para o manejo do gado, o escravo africano trazido direto dos portos africanos para o porto de Aracati foi de vital importância para a economia cearense. Os escravos que adentram a capitania do Ceará, eles adentram a partir de outros portos, eles não foram transportados diretamente da África, né? De uma forma assim, uma ligação direta, digamos que desta forma. Tudo bem? Então, resolvemos já duas questões aqui, só para vocês não se perderem. A questão de número 1, o gabarito é a letra A, que somente um item está correto. E a questão de número 2, o gabarito é a letra C. Você que está aí me acompanhando, me fala se você acertou todas até agora. Questão de número 3. Questão de número 3 está aqui na sua tela. O Ceará sofreu um verdadeiro crescimento econômico durante o período da Guerra de Secessão nos Estados Unidos, devido ao setor da agropecuária, da cana-de-açúcar, da charqueada, da cotonicultura e da cafeicultura. Esse tipo de questão aqui é aquele tipo de questão que a banca coloca para você não errar todos, né? Então eu estou fazendo igual a banca. Das 10 questões que a gente vai responder aqui, eu acredito que essa é a mais fácil. Essa aqui é a que todo mundo tem que acertar. Mas é importante lembrar o seguinte:
Essa guerra de secessão, aí eu vou trazer informações importantes para vocês. Essa guerra de secessão, ela é na segunda metade do século XIX. Por ela ser a metade do segunda metade do século XIX, vai coincidentemente no Ceará fazer com que aquela que era capital, Fortaleza, passasse a viver certos desenvolvimentos que antes ela não vivia. Tudo bem? É importante perceber, pessoal, que nós vamos ter de fato essa grande prosperidade da cotonicultura. Não quer dizer que ela não venha dando prosperidade, mas ali, por exemplo, nas três primeiras décadas do século XIX, de 1800 a 1830, o algodão passou por várias crises também, tudo bem? Mas depois ele deslancha. E aí, quando deslancha, nessa segunda metade do século XIX, nós temos Fortaleza ganhando inúmeros e inúmeros investimentos, inúmeras estruturas, então trazendo para ela, inclusive, a perspectiva do seu porto e ligações, né? Meios de escoar o produto até chegar a Fortaleza para que pudesse escoar a partir dali. Show de bola, pessoal? Beleza. Então, quando a gente olha aqui para a questão de número 3, né? A questão de número 3, o gabarito é a letra D de dado. Mandar um abraço aí para o Lucas Araújo, que chegou, me desejou bom dia, eu não tinha falado com você ainda. Bom dia, Lucas. E o Felipe Justino, bom dia para você também, Felipe, que já marcou aí e colocou a letra D. Tá, professor, mas e essa causa aqui? Por que tem a ver a Guerra de Secessão? Guerra de Secessão norte-americana é o Sul contra o norte contra o sul, certo? O sul era um grande produtor de algodão. E a Inglaterra, mãe da Revolução Industrial, consumia este algodão, certo? Porque a Revolução Industrial, ela nasce na produção de tecidos. Então, quando eles entram em guerra, o Ceará e tantas outras regiões do Brasil, não só o Ceará, ganharam um forte protagonismo nessa perspectiva da produção. É sobre isso. Tudo bem? Vamos lá, então. Esta foi a questão de número 3. Agora para vocês a questão de número 4. Questão de número 4. No Ceará não se embarcam mais escravos. O movimento comandado pelo jangadeiro Francisco José do Nascimento, o Dragão do Mar, é claramente uma contestação ao escravismo. Contudo, especificamente, o não embarque destes escravos a partir do Ceará, atingia ao movimento de oposição ao abolicionismo na corte portuguesa, recrutamento obrigatório para a guerra do Paraguai, tráfico internacional de escravos, tráfico transatlântico de escravos e o tráfico interprovincial de estados. Futuro aprovado e futuro aprovado de escravos, perdão. Quando o Dragão do Mar fala que ali, dali não sai mais escravos, ele está atingindo o quê, necessariamente? Por que que ainda se embarcava escravos? Uma vez que nós já tínhamos tido uma lei no ano de 1850 que proibia o tráfico negreiro. Isso é importante lembrar, né? Deixa eu ver o que vocês estão respondendo aqui. Eita, ficou meio bagunçado aí, né? Bora lá, nós estamos falando na questão 4. Ó, tem gente colocando aí o 7. Vamos ver, vamos ver. Presta bem atenção nisso aqui. É um movimento de abolicionismo na corte portuguesa? Portugal não tem mais nada a ver com a gente se tornou independente em 1822, inclusive o Ceará participou deste processo. Ah, recrutamento obrigatório para a Guerra do Paraguai, a Guerra do Paraguai 1865 a 1870. Não está ali presente na década de 80, que é quando, né, o jangadeiro vai proporcionar essa perspectiva de rebelião. O tráfico internacional de escravos, esse já tinha acabado. No ano de 1850, não podia mais entrar no Brasil escravos africanos, né, pessoas escravizadas. É a mesma coisa de tráfico transatlântico. Então, pessoal, quando se criou a Lei Eusébio de Queiroz e proibiu-se a entrada de escravos vindos de outras regiões, aqui no Brasil continuou ainda o tráfico entre as províncias. E o Ceará era uma dessas regiões que acabava fazendo esse transporte de uma província para outra. Então, quando ele decide falar, olha, aqui não se embarca mais, né? Aqui não se embarcam mais escravos, eram escravos que atendiam à dinâmica do tráfico interprovincial. Ou seja,
o tráfico entre as províncias, ok? Uma vez que tinha sido proibida a prática do tráfico negreiro entre, né, vindos de outros países. Por isso, criou-se no Brasil um deslocamento, né, escravista dentro de nosso território. Por isso, gabarito é a letra E de escola. Daniel Carvalho chegou aí, colocou a letra E. Parabéns pela sua participação. Seja também muito bem-vindo ao meu canal e muito bem-vindo a esta live aqui. Espero que esteja ajudando vocês aí. Vamos para a metade agora das nossas questões. Olha aí, pessoal, são muitas questões, hein? Questões inéditas, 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 inéditas. O século XX para o Ceará foi marcado pelos ciclos de poder dos coronéis e por enormes transformações de ordem social e econômica. O século se iniciou no contexto da oligarquia axiolina, comandada direta ou indiretamente por Nogueira Atioli, de 1896 a 1912, é o que a gente sabe aí, né, dessa oligarquia atiolina dentro do Ceará. Beleza? Trata-se de um movimento cearense contra a intervenção federal que destituía a oligarquia atiolina do poder do Ceará. Sedição de Pinto Madeira, Passeata das Crianças, Sedição de Juazeiro, Revolta do Caldeirão ou Revolta de Canudos. Então, é um movimento cearense que é contra a intervenção federal. Beleza? Intervenção federal feita pelo presidente da República, que retirou a oligarquia dos Atioli do poder. Tudo bem? Tudo bem? Beleza. Então, presta atenção. Essa questão parece fácil. Parece fácil, mas eu percebi aqui que geral vai errar, hein, pessoal? Já vi que um pessoal aí errou. Geralmente é isso, né, pessoal? Geralmente a gente acaba sendo enganado quando parece que é fácil, tudo bem? O que é importante lembrar? Eu estou falando de um movimento, né, contra a retirada do Atioli, entenderam? Um movimento contra a retirada do Atioli, tá? Aí vamos lá, sedição de Pinto Madeira, né? Que é essa sedição de Pinto Madeira? Essa sedição de Pinto Madeira, pessoal, é um movimento que pode cair na sua prova, inclusive, tá? A gente chama como insurreição do Crato. Já ouviram falar? Insurreição do Crato. É ali na época do período regencial e tem a ver com a abdicação de Dom Pedro I. Tudo bem? A Passeata das Crianças, na verdade, ela é um apoio ao Franco Rabelo. E que, por isso, foi reprimida, né, pelos contextos da oligarquia atiolina. Então, na verdade, a Passeata das Crianças é pró-Franco Rabelo. Percebe? Então, temos que tomar cuidado com isso aí. Show de bola, pessoal? Então, essa Passeata das Crianças, né, queria ali uma representatividade para acabar com a oligarquia atiolina e não uma coisa de apoio a eles. Tudo bem? Sedição de Juazeiro. Sedição de Juazeiro apoia a oligarquia atiolina? Apoia. Mas é contra a intervenção federal? Sim. Qual é o nome dessa intervenção federal que era utilizada naquela época? Política das Salvações. Beleza? Então, futura aprovada e futura aprovada. Gabarito é letra C, sedição de Juazeiro. Se foi contra a intervenção, foi apoio ao Atiolina? Isso mesmo. E a sedição de Juazeiro apoiou, né? Apoiou o Atioli. Beleza, beleza? Questão maldosa, nem falou do Padre Cícero. É sobre isso, pessoal. A gente tem que ter esse tipo de questão, cara. Esse tipo de questão que sai da mesmice. Fala do mesmo assunto, mas sai ali daquela mesmice. Uma questão de interpretação, né? Muitos aí acertaram, eu vi. Que bom. E se errou, tem que errar aqui mesmo, tá, pessoal? Já o
a revolta de Caldeirão, que nós vamos ter a liderança, né, do Zé Lourenço, ela foi suprimida, violentamente reprimida na era Vargas, tá bom, pessoal? Não tem nada a ver aqui com esse período histórico das oligarquias. Show de bola? Beleza. Revolta de Canudos. Revolta de Canudos, a gente está falando de um movimento aí da Bahia. Bahia, inclusive, fará a prova também na semana que vem. E em breve nós teremos um material aqui, um e-book também para a história da Bahia, beleza, pessoal? Quem estiver aí no chat e já tiver adquirido o e-book que eu fiz aqui para a história do Ceará, fala aí no chat se você gostou das questões, se você conseguiu acertar todas elas, beleza? Para a galera ver a importância de ter esse nível de questão aqui. Questão de número 5, pessoal. Então, o gabarito foi a letra C de concurseiro aprovado de Ceará. Questão 6. Essa aqui é fácil. Essa aqui é fácil. Eu tenho certeza que todos vocês vão acertar. O Serviço Especial de Mobilização de Trabalhadores para a Amazônia, o SENTA, foi criado e teve sua sede em Fortaleza. A criação do SENTA possui relação direta com a Primeira Guerra Mundial, a Segunda Guerra Mundial, a proclamação da República, a República Oligárquica, os coronéis da modernização conservadora. Os coronéis da modernização conservadora. Olha aí, o Mikailson falou que recomenda. Muito obrigado, querido. Bora lá, pessoal. Então vamos lá. O que que é o SENTA? O SENTA, o nome já diz, né? Serviço Especial de Mobilização de Trabalhadores para a Amazônia. Então é um momento que nós estamos pegando aquelas pessoas que estão sendo vitimadas pela seca, pelo desemprego, pela miséria, e estamos organizando, levando-as para a região amazônica, para a produção da borracha. Show? Esta criação do SENTA tem relação com a Primeira Guerra Mundial? Com a Segunda? Com a nossa proclamação de nossa República? Com a República Oligárquica ou com a modernização conservadora? Antes de mais nada, quando eu falo do SENTA, né, eu falo da era Vargas. Tudo bem? Vargas é um cara que ficou de 30 a 45, né? 1937 a 1945, com o Estado Novo. A Segunda Guerra Mundial durou de 1939 a 1945. É neste contexto aqui que nós temos a criação do Serviço Especial de Mobilização de Trabalhadores para a Amazônia. Pode cair na sua prova? Pode. Pode cair, inclusive, misturado, tentando confundir sua cabeça aqui com a indústria da seca, que era aquela prática corrupta dos políticos cearenses, que acabou, não existe mais corrupção no Brasil, só nessa época. E aí, esses caras pegavam os recursos do Denox e, ao invés de fazer obras de bem comum para o pessoal, fazia nas suas terras, desviava dinheiro, etc. Pode cair ligado a isso, cuidado. A SENTA tem a ver com a necessidade da produção de borracha dos aliados na Segunda Guerra Mundial, a aliança do Brasil, que aceitou a Carta do Atlântico, que faz parte de uma aliança com os Estados Unidos da América, luta a Segunda Guerra Mundial ao lado, né? Ao lado não, no Quinto Exército Norte-Americano. E nós temos aqui no Brasil, lá lutou a Força Expedicionária Brasileira, a Força Aérea também, e aqui luta os soldados da borracha. Então estes caras aqui, ó, eles vão ser chamados de soldados da borracha, tudo bem? E ter a sede em Fortaleza se dá justamente por causa dos cenários de secas, de miséria, de desemprego. Então tem forte relação para mobilizar e levar essas pessoas para lá. Beleza, beleza? E aí o Hélio também falou que a criação da Superintendência de Desenvolvimento do Nordeste, já na época de quem? De Juscelino Kubitschek, né, vem com uma perspectiva para tentar romper com essa indústria da seca.
E que nós bem sabemos que no passar do tempo roubaram a Sudene também, porque o pessoal gosta de roubar, né? A gente é que trabalha honesto. Ok, questão de número 7, futura aprovada e futuro aprovado. Vamos para a questão de número 7. Olha a Daiane que está aí, eu não falei com você, muito, muito me alegra a sua presença aqui e me perdoe pela má educação não ter visto você antes e não ter falado com você, Daiane, mas seja muito bem-vinda a esta live aqui com questões autorais de história do Ceará. Beleza, beleza? Bom demais. Período da República Nova no Ceará tem no início com a eleição de udenistas, que durante seu governo nas eleições de 1950 angariou apoio ao candidato à presidência Eduardo Gomes, que obteve a maior votação no Ceará, colocando Getúlio Vargas em terceiro colocado no estado. Beleza? Trata-se de Adalto Bezerra, Faustino de Albuquerque, Francisco Menezes Pimentel, Manuel Fernandes Távora e Virgílio Távora. Querido estudante e querido estudante, esse tipo de questão aqui, ele é insuportável, mas as bancas amam fazer isso. Tudo bem? Então, essa República Nova que está citada aqui nesse início do texto é a República que nasce depois do Estado Novo. Ou então você pode encontrar o nome de República Populista. Por que que era República Nova? Porque Getúlio Vargas tinha vindo da República Velha até 1930, Getúlio Vargas até 1945, com a sua era Vargas, e nasce uma nova República, que é a República Populista, que fica entre 1945 até 64, que é o período que vai anteceder. 64 inicia o regime militar brasileiro até 85. E aí, do 85 também muitas pessoas chamam de Nova República ou República Democrática. Tudo bem? Tudo bem? Tá. E aí esse cara aqui era udenista. O que que é a UDN? A UDN é a União Democrática Nacional, que era opositora a Getúlio Vargas. E esse cara, quando assumiu, né, o governo do Ceará, ele, por ser um udenista, na eleição de 1950, eleição essa que escolheu Getúlio Vargas para presidente da República, no Ceará, ele conseguiu, né, dar ali a vitória, digamos assim, ao Eduardo Gomes, que era o candidato da UDN. Ou seja, na eleição de 50, que escolheu Getúlio Vargas para presidente da República, Getúlio Vargas não foi o primeiro a ser votado, né? Não foi o primeiro lugar no Ceará. Quem foi o Eduardo Gomes. Tudo bem. E quem foi esse responsável por isso? Tá bom. Aí a gente vem aqui, né? E a gente vai, então, eliminando algumas questões. Como eu vi algumas pessoas dizendo aí no chat, é necessário, às vezes, quando você não sabe, buscar o que você sabe e eliminar questões. Como, por exemplo, olha lá, Adalto Bezerra. Adalto Bezerra, a gente sabe que era daquele tripé, daquela tríade dos coronéis da modernização conservadora, né? Então, o Adalto Bezerra é aquele cara que vai entrar, só para vocês terem uma ideia, no governo do Ceará em 1975, já dentro do regime militar. Ok. O Faustino de Albuquerque, não sei quem é esse cara, vamos ver. Francisco Menezes Pimentel. Francisco Menezes Pimentel foi um interventor que antes era governador, certo? E que foi nomeado por Getúlio Vargas como interventor quando Vargas deu o golpe do Estado Novo. Então não pode ser o Pimentel. O Pimentel não era, né, um opositor, não era um opositor a Getúlio. Manuel Fernandes Távora, esse cara que é um político famoso que as pessoas pensavam ali que quando iniciou a Era Vargas, né? Naquele processo da Era Vargas, ele que ele ia ser alguém de rompimento com as oligarquias anteriores, na verdade ele era uma continuidade. Então esse cara tem um mandato aqui curto, em 30, beleza? Então não está nas eleições de 50. E o Virgílio Távora, aquele que estava antes, né, mesmo da virada do regime militar brasileiro e depois se mantém, né? Se mantém como
governador do Ceará, ok? Por isso, pessoal, nós estamos falando do Faustino de Albuquerque, nome forte da UDN no Ceará, nome que empreendeu aí uma oposição ao candidato da presidência Getúlio Vargas por apoiar o Eduardo Gomes. Então, gabarito, letra B de bola. Vamos para a nossa questão de número 8. Mesmo com a existência de partidos nacionais, havia especificidades políticas locais. Não foi diferente no Ceará, no período de 1945 a 1964. Nesse referido momento da história do Ceará, Olavo Oliveira foi uma importante liderança daquele partido que era tido como fiel da balança no Ceará. Arena, PSD, PSP, PR e UDN. Beleza, beleza? Ok, ok? Show de bola. Então, futuro aprovado e futuro aprovado. O próprio enunciado está falando para você que nós temos os partidos nacionais, que geralmente eram aqueles que impuseram ali muitas perspectivas políticas na época, o DN, União Democrática Nacional, o próprio Partido Trabalhista Brasileiro, o PTB, o próprio PSD, o Partido Social Democrático, né? Beleza. Tá, mas eu tenho forças militares, forças políticas, perdão, dentro do Ceará. E essas forças políticas também possuem suas representatividades. Tá, esse cara aqui, ó, o Olavo Oliveira. O Olavo Oliveira. Esse cara era da Arena? Vamos lá. Primeira coisa. A Aliança Renovadora Nacional, ela só existe dentro do regime militar brasileiro. Que, inclusive, né, é o partido daqueles coronéis ali, da tríade dos coronéis. Tudo bem? Ok. Então não é isso. O PSD é um partido originariamente varguista. Então ele já é um partido que não vai ser um fiel da balança, né? O fiel da balança é aquele que faz a diferença. Então eu já tenho uma dicotomia entre um e outro. PR, Partido Republicano, e eu tenho a União Democrática Nacional, que é a grande opositora de Vargas e também do populismo e também do intervencionismo na economia. Levando para a sua prova essa informação, toda informação vale a pena para a sua prova. O nome desse partido é Partido Social Progressista. E aí, por que que eu fiz questão de trazer para vocês? Porque a banca pode tentar colocar que partido era esse que acabava desempatando as situações. Entende? Porque como eu tenho uma polarização de um lado o DM, de outro lado o PSD, de um lado os partidários mais liberais, do outro lado os partidários mais intervencionistas do modelo varguista, quem é que acabava sendo fiel da balança ali? Quem é que acabava fazendo a diferença no desempate, fazendo a diferença não vai para lá e não vai para cá? O Partido Social Progressista, que no Ceará era liderado pelo Olavo Oliveira. Me fale aí quem está assistindo que já conhecia esta informação. Bacana? Beleza, beleza? E você que está me assistindo, não deixe de dar o seu like. Nesse momento eu tenho 23 pessoas assistindo e meu vídeo só tem 14 likes. Tá errado? Não tá gostando não, é? O que que aconteceu? Vou desligar a live. Brincadeira, pessoal. Vamos lá, então, para a nossa penúltima questão. Está acabando, olha lá. Penúltima questão. Acerca da história republicana do Ceará, analise os itens. Tudo bem? Beleza. Primeiro item. Vigílio Távora foi o responsável pela instalação da Inspetoria de Obras contra as Secas no Ceará, marco da modernização conservadora no Estado. César Caos foi o governador responsável pela construção do terminal rodoviário João Tomé e pela construção da sede do DENOPS. Adalto Bezerra
governador do Ceará de 1975 a 1978, para evitar a crise econômica do Estado, criou um vale que era aceito no comércio em substituição ao dinheiro. Ok? Daiane perguntou se vai ficar gravado. Vai ficar disponível para vocês aí, Daiane. Fique à vontade. E baixe o material aí na descrição do vídeo. Beleza? Galera, então vamos lá. Virgílio Távora, esse cara foi o responsável pela criação da Inspetoria de Obras e Secas no Ceará? Não, né? A gente precisa lembrar que essa inspetoria, com essa sigla ainda, que era IOSCS, IOCS, né? É do início, é lá na República Oligárquica ainda. E lá já começaram a roubar essa inspetoria aí. Tudo bem? Então, a inspetoria, ela foi criada por um decreto 7.619, 7.619 é o decreto, no ano de 1909. Ok, pessoal? Então, não era ele o governador, e ela é uma perspectiva vinda da criação federal, né? Não é um governador que vai criar isso aí. Show de bola? Tudo bem. Então, o tópico 1 está errado. Se o tópico 1 está errado, A, B, C foi pro pau. Tudo bem? César Caos foi o governador responsável pela construção do terminário rodoviário João Tomé? Sim. E ele construiu essa sede do Denox, que tinha uma sede em Fortaleza, mas eu tenho uma construção dessa sede lá, né? Um formato mais atual, etc e tal. Foi ele? Foi. Beleza? Então, o César Caos dá uma sede aí para o Denox, faz uma criação, né, estrutural de um prédio para tal. Então, o tópico 2 está correto. Beleza. Adalto Bezerra, governador do Ceará de 1975 a 1978, criou um vale que era aceito no comércio em substituição ao dinheiro? Não. Quem é que criou isso? Gonzaga Mota, que é a famosa Gonzaguetas. Tudo bem, pessoal? Principalmente para tentar, né, controlar aí uma possibilidade de um caos social sem alimento, sem acesso ao básico, sem acesso à alimentação básica. Por isso, nós temos as Gonzaguetas, que foram criadas não pelo Adalto Bezerra, e sim pelo Gonzaga Mota. Tudo bem? Minha querida estudante, meu querido estudante, vamos lá. Esta é a nossa última questão. Antes de mais nada, agradecer a todos vocês que estão ao vivo aí conosco, né, no YouTube. Deixar claro mais uma vez, né? Eu venho anunciando, venho falando desse e-book que eu criei. O valor é muito baixo e às vezes as pessoas não estão levando a sério a qualidade do material, né? Quem adquiriu tem gostado bastante. É um investimento baixíssimo, que eu tenho certeza que nas 20 questões que eu elaborei para vocês, a exemplo dessas que vocês estão vendo nesta aula, eu consegui fazer toda uma cronologia da história do Ceará. Lógico que pode ser que eu não consiga, não tenha conseguido falar de tudo, né? Porque a história é gigantesca, mas certamente você vai conseguir fazer uma excelente revisão e vai levar muitas informações para sua prova. Então, o link para aquisição deste material do e-book está no próprio material aqui da aula. Tem gente que acha ruim anunciar, eu fiz, cara, é o meu produto, é o meu trabalho, e como que eu posso ter um retorno sobre isso? Vocês comprando, né? Vocês ajudando aqui o canal. Então, é sobre essa perspectiva. Ajude um trabalhador brasileiro, certo? E compre o e-book para que você possa, de fato, ter informações coerentes e novas aí para a sua prova R$19,90. Pessoal, pelo amor de Deus, não dá nem um hambúrguer, né? Então, bora lá. Tira a mão do tira o escorpião do bolso. E vamos para a questão número 10. Nossa última questão. Beleza, beleza, beleza? Medidas adotadas pelos chamados governos das mudanças no Ceará. Exceto. Então, algo que esses caras que se autodenominavam governo das mudanças não fez. Tudo bem? Ele não fez, né? Esses caras não fizeram aí. Letra A. Equilíbrio orçamentário com aumento de tributos, cortes e achatamento de salários. Eficiência da máquina estatal a partir da informatização e qualificação dos servidores.
Investimento em obras de infraestruturas com empréstimos do governo federal e de órgãos internacionais de desenvolvimento. Programas sociais para redistribuição igualitária de renda no Estado, alterando significativamente o poder de compra do trabalhador. Aumento da produção de propaganda do governo, da propaganda do turismo e maior divulgação do Estado. Beleza, beleza? Bacana? Chegou o canal Resenha aí, ó, e deixou claro aí. Melhor professor, deixa salvo, professor. Estará salvo, meu querido. Estará salvo, estará salvo. Beleza? Bacana. Querido estudante, vamos lá. Primeira coisa que a gente precisa lembrar: equilíbrio orçamentário, aumento de tributos e achatamento de salários. Nós temos uma redução de folha gigantesca na mão do Tasso Gereissá. E perspectivas voltadas para o achatamento, para o uso racional do dinheiro, também dado a continuidade com o Ciro Gomes, e depois o próprio Tasso Gereissá assume isso aí. Houve, sim, um grande investimento na informatização e qualificação dos servidores, para que, de fato, a massa e a mão de obra burocrática pudesse fortalecer no Estado. Nós temos investimento, sim, de obras e infraestrutura. Nós temos a transposição, por exemplo, feita pelo Ciro Gomes e tantas outras obras que ganharam mais ênfase ainda no segundo governo do Tasso Gereissá. E nós temos, sim, o aumento da propaganda do Estado, né? Você quer vender o Ceará, você quer vender os feitos do governo cearense. E, por fim, futuro aprovado e futuro aprovado. O que que esses caras não conseguiram, né? O que que esses caras não conseguiram? Redistribuição igualitária de renda. Cuidado com questões que vão dizer que os cambebistas, né, e os governadores ali pós-regime militar brasileiro propuseram e conseguiram fazer no Ceará uma dinâmica de forte redução das desigualdades, de forte perspectiva de divisão de renda. Não, queridos, é isso, né? Isso está equivocado. Infelizmente, o Ceará ainda vive num contexto de uma perspectiva de desigualdade de renda, tudo bem? Além dessa desigualdade de renda, se fala muito em uma concentração de renda muito forte, né? O que é a concentração de renda? Boa parte do dinheiro na mão de poucas pessoas, tudo bem? Aqui, finalizando a nossa aula, mais informações aí do e-book, caso vocês queiram adquirir. Ficarei muito feliz se vocês adquirirem e fizerem parte aí deste time, dos que confiaram no meu trabalho, fizeram essa aquisição e, logicamente, estarão entre os aprovados, beleza? Você também ajuda o meu canal, me ajuda aí com qualquer valor de Pix, 1, 3, 5, fique à vontade. Se você gostou dessa aula que você assistiu, será também para mim muito prazeroso ver esse reconhecimento de vocês, além do like, do compartilhar, para todo mundo. E eu quero finalizar essa aula dizendo o seguinte: não sei da fé de vocês, essa é a minha. Pedi e se vos dará, buscai e achareis, batei e vos será aberto, porque todo aquele que pede, recebe. Quem busca, acha, a quem bate, se abrirá. Quem dentre vós dará uma pedra a seu filho, se este lhe pedir pão? E se lhe pedir um peixe, lhe dará uma serpente. Se vós, pois, que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai Celeste dará boas coisas aos que lhe pedirem. Evangelho de São Mateus, capítulo 7. Queridos, se nós que somos imperfeitos conseguimos fazer coisas boas, imaginemos Deus que é perfeito, que é bom o tempo todo. Imagine Ele olhando para a sua luta, imagine Ele olhando para a sua dedicação, imagine Ele sabendo o que é melhor para a sua história, se Ele não vai fazer. Então, que Deus te abençoe muito, confie, né, que Ele esteja aí à frente da sua aprovação, da sua preparação, que você seja generoso, que você seja alguém empático, que você seja um excelente policial militar do estado do Ceará e que esta honrosa e gloriosa Polícia Militar possa receber pessoas maduras, pessoas conscientes e pessoas que darão o máximo possível para o estado e para o bem público. Beleza? Que Deus abençoe vocês, que Deus ilumine o estudo de cada um. E aí, manda aqui um final, um abraço e toda bênção de sorte aí para vocês que assistirem essa aula, e para a Daiane, para o Micailson, para o canal Resenha, para o Kaique Oliveira, para o Wellington,
para, deixa eu ver quem mais, para o Daniel Carvalho, para o Breno Magalhães, Kaique, já falei, o Eric também, Felipe Justino e todos vocês que acompanharam aqui. Pessoal, muito obrigado, fiquem com Deus e até uma próxima oportunidade. Não se esqueça, adquira o e-book, porque se você não tiver informação e o seu concorrente tiver, você está na onça. Beleza? Valeu, galera. Até uma próxima oportunidade. Fiquem bem.